Brasil, como vocês estão? Estou com o olho inchado porque mexi com o gato, né? Eu sou alérgica. Aqui está o senhor Anderson. Bom dia, minha gente, tudo bem com vocês? Vai um cafezinho. Estamos tomando um café aqui na praia. A Mayara me fez pegar chuva, atravessar pro banheiro, mas faz parte. É isso aí, parceria, né? Eu não ia sozinha. Lá tá a dona Lina tomando seu café da manhã, nossa parceira. A rainha dos cocos. Aqui estamos fazendo uma tapioca. Lina pegou um monte de coco, ó. Aqui, ó, o caçador de coco. Aqui é o Spider. Olha o zóio. Meu zóio tá um pouco inchado, não tô enxergando direito. CBO, galera. É culpa do antes. Tudo ele fez eu chorar a noite inteira. Briga comigo, mentira. Galera, eu sou alérgica a gato e fiquei me esfregando com o gato e deu merda, né? Passando como sempre. protetor na cara, passando no gato. Tá cheirando queimado, tá queimando! Eita. Tá quase queimando aqui, vou passar o bastão. Aqui, ó, pessoal. Vocês estão vendo como eu sou explorado essa casa. Aí, ó, feita tapioca da casa com um detalhe de chefe. O outro se queimou fazendo miojo. Ele tá falando de mim hoje. Ó, falando em gato, esse aqui é o senhor caminhante branco, vagante branco, listrado. Pirulina. Olha lá, ela tá indo pra lá, ó, em direção ali, né? Querendo coco. O gato queria entrar na nossa barraca de noite. Várias vezes ele tentou entrar. Uma hora ele me assustou, pensei que era uma pessoa rondando a barraca. Aí eu olhei uma sombra rodeando a barraca. Aí ele assombra. Daqui a pouco eu só vi a carinha dele no canto da barraca ali. E assombrou eu também. Rapaz, pensa. Então, galera, é isso mesmo que você está vendo. É o Anderson Hippie na quebrada. E eu não achei meu boné. A Mayara improvisou pra mim uma bandana. Tá meio torta, mas faz parte do rolê. Então agora eu vou mexer com fogo. Já deixei tudo pronto e coberto, que nem eu falei pra vocês, né? Então eu já tirei a lona ali pra secar, que tá toda molhada. Consegui pegar bastante água nela. Olha só o tanto de água que eu coletei só dessa lona. Eu coletei essa garrafinha que a Mayara já terminou. Essa que a Mayara terminou e mais 4 dessas de 1,5 litro. Então eu coletei mais ou menos 7 litros de água pra lavar a louça, lavar as mãos, lavar o pé, essas coisas assim. Só da chuva, né? Só dessa lona daqui. Só dessa lona grande aqui. Agora eu tô secando ela bem, né? Que ela tá molhada, pra poder bater essa areia, né? E guardar ela. Ou se chover eu coloco de novo em cima. Que daí ela tava cobrindo aqui. Pode ver que molhou bem pouco aqui. Acabou molhando mais nesse ponto aqui por causa do... que ela ficou muito baixa. E eu acho que pegou alguma emenda da lona, alguma coisa do tipo, que acabou pingando água aqui. E aqui no meio, querendo ou não, ela acabou pingando nessa parte aqui também. Não sei como ali, mas molhou um pouquinho aqui. Mas essa parte do canto de cá tá seca. Então agora eu vou tentar acender. Eu nem vou arriscar acender com a pederneira, porque choveu muito, tá tudo úmido, molhado. Ó, aqui, ó. Eu tenho um restinho de etanol. Restinho de etanol. Vou tacar fogo nesse etanol aqui e vou fazer levantar uma brasa aqui. E é isso aí. Bora fazer um fogo. Aqui, gente, eu separei umas raízes de mato mesmo. Eu não sei o nome, então eu falo mato. Eu vou usar elas para mim fazer a amarração naquela lona ali no fundo e naquelas madeiras para me proteger do sol. Tô aqui fazendo a fogueira, só que o sol tá muito quente, cara. O sol da Bahia é muito quente, então eu vou ter que fazer um tipo de um toldinho para me proteger. Então é isso daí, vou mostrar para vocês como vai ficar. Eu acabei de fazer uma amarração simples com tipo de uma planta que tem aqui, que é uma espécie de capim, que é bem comum em região mais seca. Ela não é muito resistente, mas se você fazer a amarração dela entrelaçada, sem amarrar forte,
só uma entrelaçando sobre a outra várias e várias vezes, ela vai fazendo um tipo de amarração até que resistente. Não é muito resistente, mas já serve para alguma coisa. É esse tipo de capim aqui, ó. Ó, é um capim muito comum e foi o material que eu tenho aqui em mãos para fazer esse tipo de amarração, porque eu vou fazer o meu tripé com a lona para fazer uma cobertura para o sol. Então, a primeira parte eu já fiz, agora falta amarrar a outra parte da madeira, que é aquela madeira ali atrás, que vai dar um pouquinho de trabalho, porque tem que ser muita planta dessa daí para fazer a amarração. E eu junto tudo com a lona e é isso daí. Acabei de fazer o meu tripé, dar uma afastada para mostrar melhor. Aqui tá o tripé, ó, todo com aquela planta lá, amarração. Agora eu vou posicionar ele aqui na frente da fogueira. Eu já fiz as amarração, o suportezinho debaixo da parte superior ali. E já coloquei as primeiras camadas de lenha que sobrou. Já coloquei a panela de pressão aqui em cima da brasa. Não tem muita chama, mas é a brasa mesmo. E vamos ver como vai ser essa feijoada. Olha só o que aconteceu, panela de pressão. O mormaço aqui da fogueira ficou tão quente que derreteu a panela de pressão, a parte de baixo do cabo. Então eu vou ter que improvisar um cabo agora para poder usar ela. Aqui a Mayara já está fazendo um arroz. E aqui a gente está fazendo uma farofinha também. Vou continuar ali a mexer com a farofa. E depois eu mostro como vai ficar tudo isso daqui. A gente acabou de chegar do mercado, fomos na farmácia, já almoçamos, já tá na hora do café, vamos tomar um café agora. Cara, eu coloquei umas madeiras ali em cima, né? Uma delas eu olhei e coloquei a mão pra ver se estava quente ainda, não estava quente. Ficou alguma fagulha de brasa. Ah, Mayara, que cheiro de fumaça. Não sei, apaguei o fogo já. Agora voltando a Mayara, Anderson, tá pegando fogo nas madeiras ali em cima do negócio teu. Daí eu olhei, minha Nossa Senhora, que já tinha queimado 3 madeiras dali. E agora eu coloquei as brasas aqui, ó. Ó, as madeiras que sobrou. Então aqui. Eu vou assar uma banana da terra com canela agora. Fazer um café e depois vamos tomar um banho. E hoje o dia foi mais ou menos isso daí. Voltar da comida. E as meninas foram caminhar e conversar lá no fundo. Daqui a pouquinho já o sol se põe. E a gente tá aqui tranquilo, de boa.
eternidade depois. Cara, o gato tava agora em cima da barraca da Lina. Olha ele ali, ó. Minha Nossa Senhora. O que fazer numa noite meio fria pelo Brasil, se você não tá com muita vontade ou preguiça, ou canseira? A Mayara é preguiça, né? Eu é canseira, né? Então, faça um ovo cozido que você vai me agradecer. Ou miojo, né? A Mayara não quer saber de miojo, mas salva, hein? Mas ovo cozido é mais saudável, hein? E ele dá uma segurada também. Porque é fácil, prático, você faz ele até com água do mar. A gente tá fazendo com uma água que é suspeita, nem sei de onde que é essa água. Não sabemos se é da chuva, se é do mar, da poça, da sei lá de onde. Mas é água, então dá pra cozinhar ovo, tá tudo certo. Cozinhou, ferveu, matou tudo e já era. E tá aí nossa janta de hoje. Assim a gente finaliza o dia. Agora já vamos comer isso aí, vamos descansar e amanhã é outro dia. Amanhã tem muita coisa que vai acontecer, muita coisa para resolver e assim vai indo. Então, se você viu até aí, deixa seu like, se inscreva no nosso canal. Até o próximo vídeo e tchau!